Yes. Vamos ver, vamos. Ah, tá melhor não vir, porque vai no vídeo, não olha. Aí, Zucruca. Aí, Zucruca. Tem smoke. Olha lá, esse guruca. Ele me falou, ele é uma pessoa dele. Ele é uma pessoa que vai lá para o Guaiúco, aquele peixinho. Tá fazendo bem, você não pode ficar. Acabar na xangá de chibigar, ele vai ter tudo. I give a chance, you take a photo. I'm not fired for you. I just took a photo. You want me? I can take it. I can go to drink. Yes, yes, I can go. Huh? Want me to go take it? I don't want to be a witness. Then put here. Be dinner. Tonight dinner. Marque algo para que tu veas.